periquito, papagaio, rã, sapo perereca, filho, filha, cachorro, ex-nora, genro. Você já deve estar cansado de ver depoimento de todo mundo neste caso. Todo mundo já falou, só falta o guardião se manifestar lá e falar também a versão dele. Mas existe um depoimento, talvez o mais importante que você não viu, que é o depoimento do Flávio Rodrigues dos Santos. Exatamente ele, que deu os 6 papapás em Anderson do Carmo na garagem. Papapás estes que nunca é demais lembrar que foi apenas teatro, uma vez que Anderson do Carmo chegou lá morto. Ponto final. Já falamos disso aqui em inúmeros outros vídeos, tenho certeza que você também já compreende assim. Por que que Flávio não fala? Já parou para observar todo o esforço da defesa em tentar construir ali uma narrativa colocando as crianças adoram quando eu faço isso, tive sabendo. Não. Então você tem que enfatizar. Simone, delícia! Como mentora intelectual, a defesa tem se empenhado muito em colocar Simone Delícia como mentora intelectual do crime, o que é por si só um absurdo. Ela que era extremamente próxima do Anderson, como mostram as fotos. Mas não há um único movimento sequer para tentar construir uma defesa convincente para aquele que teria puxado o gatilho, Flávio Rodrigues. Por que eles fazem isso? Por que que o próprio Flávio não tem nenhum interesse de se defender? Diferente de sua mãe, que por si só se defende por todo mundo. Primeiro foi a violência no Rio de Janeiro, depois foi o Misael fugindo com os computadores na cabeça, depois teve a carta falsa para o Lucas, tentou ali também jogar para cima da Marzi, tentou ali empurrar para cima de outro filho, e o celular ficava livre na casa e todo mundo tinha acesso ao celular. Cada hora ela apresenta uma narrativa diferente para uma história que todo mundo já sabe o final. Só falta ela dizer que o próprio Anderson pegou a arma e começou a disparar nele mesmo. E perante os olhos da opinologia forense, todos nós sabemos que o nome disso é excesso de álibis. Há um esforço muito grande nela para tentar se isentar de qualquer possível envolvimento neste crime. E se nós olharmos para a Bíblia Sagrada, nós veremos muitas histórias parecidas. E a principal delas, a de Cristo, que foi levado como cordeiro mudo ao matadouro, sem dizer absolutamente nada, sem tentar se defender. Pois não havia por que se defender, uma vez que ele é inocente. Quem Flávio estaria protegendo com seu silêncio? Por que que Flávio não diz absolutamente nada em sua defesa? Características de alguém que sabe que é inocente. E é isso que nós vamos entender no vídeo de hoje. Mas primeiro, é muito importante que você curta este vídeo desde o início, que você ative o sininho que não serve para nada, mas a gente finge que serve, e se inscreva nesse canal caso não seja inscrito, beleza? Para tentarmos compreender o comportamento do Flávio atualmente, temos que procurar compreender os gatilhos emocionais que levaram ele a tal comportamento. Gatilhos estes que eu tenho certeza que ele tende a evitar diariamente. Talvez por isso ele não consegue fugir, pela falta de coragem de encarar seus próprios demônios internos. Ora, Flávio vai crescer num ambiente extremamente tóxico, vendo ali uma mulher inflando um personagem que não existe. Uma personagem apenas para ganhar dinheiro e para enganar os trouxas, quando na verdade ele sabia como ninguém quem era sua mãe. Flávio vai ver o fim do casamento dos pais de forma trágica. Episódio este que sempre mexe com a cabeça de um adolescente. Talvez você diga assim, mas isso não justifica ele ter feito o que fez ou procurado os caminhos que procurou. Meu irmão, aprenda o seguinte: pare de tentar se colocar
na determinada situação. Quando você for analisar um caso, uma história, atitude de alguém, para de tentar julgar segundo os seus parâmetros de valores e princípios, sua perspectiva. Se esvazie disso. Tente olhar pelo lado técnico, porque o mesmo sol que derrete a manteiga aquece o cimento. Cada um reage de acordo com a sua estrutura psíquica. Eu sou eu e minhas circunstâncias. E ponto final. Você é você e as suas circunstâncias. Eu sou eu e as minhas circunstâncias. Eu vou agir de um jeito, você vai agir de outro. E ao se deparar com a traição da mãe, já dissemos isso aqui, foi dito também pelo Carlos Ubiraci, em depoimento, a Carandiliz traiu o senhor Paulo com pai, não, o senhor Paulo, pai dos filhos biológicos da Carandiliz, pelo menos é o que se acredita ser pai deles, com o tal de Nelson. Flávio descobriu, o casamento dos pais terminou. Aquilo mexeu muito com o psiquismo dele. Ele vai morar na casa da avó, onde vai se aproximar, talvez até mesmo pela falta de referenciais e a turbulência emocional que ela estava vivendo, do meio do tráfico da região. Lá ele vai viver por muitos anos no meio do tráfico. Vivendo no meio do tráfico, ele vai sofrer uma tentativa de papapá. Exatamente. Ele vai tomar dois papapás e vai cair sobre ele um temor muito grande. É quando ele retorna para a casa da mãe e tenta ali se reaproximar daquela família, mesmo vendo que é uma família totalmente louca. Você imagina, cara, o que é para um jovem ver a mãe que traiu o pai, agora casando com um namorado da irmã. Namorado este com a idade próxima da sua. Meu, você olha assim, acabou, cara. Meu, acabou. Tá tudo virando de cabeça para baixo. É uma zona mesmo, então já tô no inferno, vou abraçar o capeta. E é isso que ele fez. Mas, quando ele recebeu a tentativa de papapá, e a Carandiriz já contou isso inúmeras vezes na igreja, sempre de forma muito fantasiada, é lógico, ele volta ali depois de um processo, uma luta sozinho, onde poucas pessoas cuidaram dele. A própria Carandiriz não cuidou dele nesse período. Disse que era um tratamento de Deus na vida dele e deixou o filho sozinho lá dentro do quarto. Olha que mentalidade, mano, do cão. Seria este o momento dela reconquistar o filho, a confiança do filho. Ela não. É tratamento de Deus. É um tratamento de Deus. Deixa lá. E o cara gritava de dor dentro do quarto. Flávio volta então a tocar na igreja, porque algo que ninguém sabe, o Flávio, ele é instrumentista. Inclusive, eu passei para o ministério que não falava instrumentista nem levita, que é muito comum, embora muitas pessoas criticam. Falava louvoristas. Eu achava tão legal isso, tão formal, né? Então, anos 50, os louvoristas agora vão cantar. Achava isso tão bacana. Então, Flávio era louvorista e ele volta ali, toca teclado, violão, guitarra, contrabaixo. O cara é múltiplo instrumentista. Impressionante. Múltiplo louvorista. E ele entende que seria uma cobrança ali, né, do mundo espiritual para que ele retornasse ao caminho. Mas, mesmo tentando, fica difícil naquela casa, né, cara? Convenhamos. Ele tenta seguir pelo caminho convencional, se casa com uma jovem ali do meio, tem uma filha com ela, já falamos dessa filha aqui, os meios de comunicação não falam dela, mas tem uma filha com ela, o casamento termina. Não se sabe por quê, mas enfim, relação é sempre difícil. O casamento termina, mesmo morando no Rio de Janeiro, mesmo não enfrentando nenhuma objeção para conviver com a filha e ser presente, Flávio se abstém de participar do cotidiano da menina, inclusive de suas responsabilidades. E os anos vão se passando, os sonhos vão se perdendo, Flávio vai vendo seus sonhos de juventude ficando para trás. Não vai investir em estudo, numa carreira. Sempre ali, no cabresto da vontade da família.
imposta pela mãe. É isso que você tem que compreender. Ah, mas o Anderson... Não. Uma mulher se envolvendo com um menino. Quem é que vai mandar? Não precisa nem responder, né? Então, a Carangelis impondo a vontade, o cabresto, segurando todos, direta ou indiretamente, mantendo todos no cabresto. O cara vai ver os anos passarem, sonhos se perderem, vai casar de novo, vai separar de novo. Isso tudo vai mexendo com o seu psiquismo, decepção após decepção, desilusão após desilusão. O meio religioso não presta, sua comunhão com Deus, possivelmente também ele deve se questionar se ele é ouvido por Deus ou não. Ele deve se questionar até mesmo na existência de Deus. O meio social, ele não encontra nenhuma realização na vida dele, como marido, como pai. Fracassou como marido, fracassou como pai, fracassou no meio eclesiástico, fracassou na vida profissional. Não existe uma área da vida dele qual ele encontre ali gozo, prazer, descanso. E alguém extremamente inteligente. Nós estamos falando de alguém que se julga incapaz. Flávio é alguém que sabe do seu potencial, da sua inteligência, e mesmo assim não consegue ver nada fluir na vida dele. E quando essa bomba estourou, quando isso acontece, dele ter que participar dessa situação, que nós já contamos aqui como é que foi, ele recebeu o Anderson já sem vida na garagem para simular o tal assalto, versão esta que já foi descartada pela polícia há muito tempo. Ele chama pra si, cara. Ele, já tá tudo perdido. Já tá tudo no pacote. Entendeu? Põe no pacote aí, ó. Que se dane. Nada mais vale a pena. Embora pra qualquer um, a inocência dele já está provada pelo seu silêncio, ele segue calado. Mas, no júri popular, eu acredito que não tem pra onde correr. Ele vai ter que apresentar ali suas respostas, a sua versão sobre os fatos, não tem jeito. E não adianta você também olhar, talvez, eu quero falar algo aqui, que talvez algumas pessoas vão dizer assim, que eu estaria tentando meio que protegê-lo ou defendê-lo. Não, dois errados não faz um certo. Mas você tem que compreender o seguinte a respeito da natureza humana. Todos nós somos passivos de sermos movido por um lampejo de emoção inadequada. Eu vou traduzir aqui no Google Bíblia. Todos nós somos passivos de sermos movido pelo desejo de transformar pedras em pães. Usar elementos inapropriados propriamente como aquilo que necessitamos para saciar a nossa fome de justiça. O problema de transformar pedras em pães está na digestão. As consequências do que virá depois. Por mais que aos olhos humanos seja justificável tal atitude, mas a digestão depois é pesada. A digestão de uma pedra é tensa. O que você faz com esse lampejo de emoção é o que vai de fato determinar o seu destino. É o que vai de fato ressoar para o universo e para o seu legado, se você é de fato maduro, experiente emocionalmente, espiritualmente. Porque todos nós nos inflamamos, todos nós dizemos coisas que se arrependemos, todos nós pensamos muita besteira, mas o que fazemos com esses sentimentos, esses turbilhões todos, é o que vai, de fato, fazer diferença na nossa vida. Não, peraí. Os freios religiosos, os freios sociais, os freios familiares, tudo aquilo vai vindo e vai dizer, não, não faça isso. Tá, você se inflamou, você se bravejou, mas peraí, segura aqui. Se você ir por esse caminho, a coisa não vai ficar legal para você. Transformar pedras em pães não é o que você precisa neste momento.
infelizmente, crescendo no meio pentecostal, Flávio não aprendeu isso. E hoje paga um preço muito grande. E de todos os envolvidos nessa história bizarra ali, é como se eu pudesse ver nele, mesmo que ele apresente muito do que aprendeu com a mãe, eu vejo nele uma certa honestidade adormecida, sabe? Ele tem algo ali que parece que eu me identifico um pouco. Aquela vontade de ver as coisas do jeito certo, de fazer as coisas ou é zero, ou é 8, ou é 80. Ele tem um pouco disso. Só que estrangulado pelas vontades narcísicas dessa mãe que ele teve. E por que que ele teve uma mãe como essa? Talvez era a missão dele se libertar dela nessa vida, mas não conseguiu. Bom, aí fica uma reflexão para outro vídeo. Mas o que eu quero dizer é o seguinte: o silêncio do Flávio é o silêncio dos inocentes. Curta mais uma vez o vídeo, eu te peço. Ative o sininho. Compartilhe este conteúdo, ao menos com uma pessoa. Porque é você que nos dá voz e vez neste humilde canal. E a paz pela espada.